Cansada de andar na cidade. Hay que ir ya. Da Globo, como que vocês estão? Isso que é repórter, ó. Uma perna andando pra trás. Nossa, até o jornalista. Thank you.
Esse é o nosso trem. Bonito, né? Xuxa fez uma música já sobre isso, né? Xuxa fez uma música logo. Isso. E aí, gente? E aí, beleza? Tá ficando lá na frente. Gravando? Na frente não. Espera aí, deixa eu ver. Tá lá, porque, né? Ó, vai aqui. Quantos minutos que eu gasto para subir essa escada? Vai rápido, senão a fita não vai dar. O assunto é só comida. E olha quem tá na cozinha. Dá um beijo. E olha quem tá na cozinha. Tudo bem, você? Tudo bom, graças a Deus. E olha quem tá na cozinha. Para de ficar só me filmando. Você tem que ficar só na cozinha mesmo. Uau. Eita. Você? Bom? É a esta. Você vai arrumar um gato? Quer água lá que tomba? Tá, gente, todo mundo. Vem cá. Vem cá, foi em casa. Tarde em casa. Não, não quis. Eu tava chovendo. Você tinha um novo até.